pra vocês mais um vídeo de slime. Primeira vez, né, gente? Então, primeiro a gente vai começar colocando a cola. A gente começa colocando a cola, ó. A cola. Essa minha, ela é demorada, tá, gente? Nossa, demorada. Deixa eu ver, descobriu, hein? 6? Viu, gente? E aí, gente? Oi, gente, meu pai abriu pra mim, pra gente colocar. Eu acho que já tá bom. Eu acho que eu vou colocar só mais um pouquinho. Pronto, tá bom. Vai, Thiago! Hoje, gente, fazendo uma bagunça. Gente, vamos fechar a cola. Agora vocês colocam o corante. Nossa, não quer sair, gente, peraí. Ui, tá bom, gente. Só coloca 3 gotinhas, viu? Senão vira bem avermelhado. Daí agora a gente mexe. Gente, tá vilando. Virou rosa. Virou rosa, gente. Virou muito rosa. Virou rosa. Olha, gente, virou rosa. Rosinha, rosuda. Daí, gente, agora a gente coloca o ativador. Tá muito duro de abrir. O meu pai vai abrir pra mim. Pessoal, meu pai abriu pra mim. A gente coloca uma gotinha. Vamos misturar. Ó, gente, a gente vem... Mais um pouquinho. Daí, gente, vou pôr mais uma gotinha. Aí agora a gente mexe, viu? E a gente mistura. A gente fica misturando, viu, gente? Até desgrudar do pote. E agora a gente mistura, hein? Ó, a gente fica mexendo. Tá bom, gente? Também é só o cadinho. A gente põe mais um pouquinho. Eu ponho 2 gotinhas agora. Ativar, né? É assim que fala, ativar. Daí a gente agora mistura. Mistura o pote, mistura o pote. Daí a gente agora mistura. Gente, eu vou ter que pôr assim. Deixa eu... Olha, gente, tá vendo que tá virando só um pouquinho? Tá vendo? É assim que vai virar, viu? Até desgrudar do pote. Ó, gente. Falando. Também ela faz boia, faz clique, sai um monte de coisa, viu? Mais ativador pra... É, a gente vem, mistura. Olha, já tá virando, gente.
Deixa eu tocar pra ver. Ai, não tá, gente, não tá. Sério, não? Gente, eu vou pôr 1, 2, 3. Eu pus, gente, mais de 4 gotinhas. Agora a gente mexendo. Até tudo desgrudar do pote, viu, gente? Também, gente, a gente mistura. E aqui já virou, gente? Não. Como que não virou, gente? Peraí, gente. Tá ficando durinha, tem que ficar bem durinha, viu? Põe essas gotinhas se não grudar muito no pote, viu? Se não grudar, viu, gente? Fica grudando quando eu toco. Não grudou. Hoje, agora grudou. Antes não grudou, viu, gente? Gente, tá virando duro, daí tá difícil. Eu vou pôr mais ativador que tem que desgrudar tudo do pote. Bom, gente? Não põe muito ativador. Se você pôr tudo, vai ficar muito duro e não vai ter pra você brincar, viu? Tá quase desgrudando, gente. Ó, tá quase. Tá quase. Gente, vamos aqui. Pronto, gente, desgrudou. Agora a gente põe esse glitter bem bonito. Mostra. Olha, que bonito. Ele é prateado, parece. E aí agora, gente, a gente põe assim, ó, glitter. Glitter, muito glitter, viu? Se vocês gostam muito de glitter, dá o seu joinha. E também inscreve lá no meu canal. Pronto, gente, já tá bom. Agora a gente vai pegar tudo com slime. Vamos mexer. Olha, gente, que legal que ela ficou. Olha, gente, que legal. Ela ficou pequenininha, mas dá pra brincar um monte, gente. Olha, olha que linda que ela ficou, olha. Tem uns glitter aqui, ó. Não, acho que tá meio glitter. Olha isso, gente. Ela não gruda na mão. Às vezes gruda lá no canal da Luluca. Daí, a gente... Olha que legal, gente. Ela fez barulho, ó.
que legal. Eu vou tentar fazer uma bolha, viu, gente? Ai, hoje eu não vou fazer. Então, tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Fui!